decorreu no Parque de Exposições de Paris Nord a primeira edição de 2022 da Maison et Objets. É uma das mais reconhecidas feiras de decoração de interiores do mundo. Destaca-se pela importância estratégica no ramo do mobiliário, têxteis, lar, iluminação e utilidades domésticas. A feira acolheu cerca de 3.200 expositores de 70 países, espalhados por 7 pavilhões. Seguindo a tradição de presença neste certame, Portugal esteve representado por 90 empresas que se destacaram pela excelência dos produtos com marca portuguesa. O secretário de Estado da Economia, João Neves, juntamente com o embaixador de Portugal em França, Jorge Torres Pereira, visitaram o salão. De Portugal a Paris, o secretário de Estado destacou a importância deste setor para a indústria portuguesa. Aliás, este setor deve ser reconhecido como, nos últimos 10 anos, ter feito uma transformação de empresas de fabricação com qualidade, mas com pouca presença no mercado, para termos hoje das mais importantes empresas em vários segmentos desta indústria. Isso é reconhecido pelos clientes, que é o mais importante, e depois, enfim, por todos os operadores de mercado. Tem muita importância do ponto de vista do volume de negócios, das exportações e da imagem internacional do país. É de facto um dos setores onde nós hoje temos claramente a imagem de Portugal como um país moderno. O destaque da presença portuguesa na Maison et Objets foi a marca Made in Portugal Naturally, com um espaço onde apresentaram uma oferta integrada de diferentes empresas. E então desenvolvemos este conceito inovador de ter um espaço promocional onde temos mais de produtos de mais de 50 empresas expostos, com uma curadoria, e depois à volta conseguimos complementar este espaço com a presença das próprias empresas. Tudo isto num conceito homogéneo, onde demonstra muito mais a nossa força. Estar aqui com 200 metros ou estar aqui com um espaço com um impacto de 700 metros quadrados é completamente diferente. Nós aquilo que fazemos é, ao fim e ao cabo, é a gestão integrada de tudo isto, porque a gestão individual teria um custo muito mais acrescido. A gestão integrada permite-nos quer poupanças, quer ganhos de escala. Conseguimos gastar muito menos dinheiro, para as empresas acabam por ter uma participação menos onerosa, porque conseguimos uma construção comum, construímos um transporte agrupado, ou seja, a nossa capacidade negocial é completamente diferente. E depois, claro, o benefício é este efeito visual que nós aqui temos. Com relevante destaque e exclusivo para marcas portuguesas, o espaço foi concebido pela APIMA em parceria com a ICEP. Uma grande alegria para todos nós que colaboramos com a APIMA na organização da presença conjunta das empresas nesta Made in Portugal Naturally. E, portanto, temos aqui na Maison et Objets 90 empresas, das quais algumas estão agregadas dentro deste conceito que nós, em conjunto com as associações, preparámos do Made in Portugal Naturally. É para nós um grande sucesso e é para aquilo que nós trabalhamos. A Made in Portugal Naturally destacou-se pela oferta e diversidade de empresas com as mais variadas tendências na área do design. A nível do design de peças decorativas, porque temos que olhar para as nossas peças como peças de arte neste momento, porque a nossa preocupação é criar uma marca e fazer peças que não são iguais. Portanto, não há duas peças iguais. Nós temos artistas do qual elaboram um projeto e têm um projeto em mãos e desenvolvem esta peça que está atrás, que é feita em bronze, em materiais nobres. Somos uma pequena empresa de produção artesanal, por opção, e o nosso tipo de produtos são sofás, camas, cadeiras, algum mobiliário, cabeceiras de cama. Nós somos uma empresa ainda muito jovem no campo da internacionalização. Estamos praticamente há cerca de 3 anos a desenvolver este projeto de internacionalização. Sabemos que é um processo que tem ainda algum caminho a percorrer,
mas estamos confiantes e achamos que temos um tipo de produto que faz alguma diferença nos palcos internacionais. Nós temos de produtos nacionais, não é? O Portugal Naturally, e nós inserimos também com adornar as paredes das casas, dos clientes, futuros clientes. Tentamos trazer sempre alguma coisa que nos represente Portugal e pronto. Acho que a guitarra é bem, bem nossa. Quais são as vossas expectativas da vossa participação aqui no Salão? Esperemos que muito boas, após uma pandemia com um problema agora, mas vai correr bem, estamos convictos disso.